É isso aí, pessoal. Domingo, 30 de agosto de 2015, falando sobre o VLT da Baixada Santista. Esta aqui é a futura estação Barreiros do VLT. Então a gente vai percorrer um trecho aqui do, paralelamente à via do futuro VLT, para vocês terem uma ideia da noção do caminho. Então, estação Barreiros, aí a gente segue aqui nesta avenida, juntamente com o VLT, com o percurso do VLT. Notem que aqui a gente ainda não tem quase nada do VLT, né? Não temos os trilhos, ainda falta uma boa urbanização. Também tem um detalhe que adiante é a rodovia dos imigrantes. Então, o que acontece? Vai ser construído, está sendo construído um viaduto. Exatamente, o viaduto que vai justamente fazer com que o VLT passe por cima, por baixo, aliás, da rodovia dos imigrantes. Então, o VLT, assim como esta avenida, vai passar por baixo da rodovia dos imigrantes, aqui em São Vicente, o que vai ajudar também o tráfego, né, de veículos e de ônibus com relação à direção à área continental de São Vicente, que fica, nós passamos por ela, pertinho ali, né, da ponte, a tribuna, que é a ponte do Canal dos Barreiros, então também vai ajudar bastante. Então aqui estão havendo as obras para a construção do viaduto na rodovia dos imigrantes. Então o tráfego vindo de São Paulo, vindo da Praia Grande, ele vai passar, o tráfego vai passar por cima aqui e nós vamos passar por baixo, assim como o VLT também. Então aqui é um trecho ainda que falta bastante coisa, né? Porque sem o viaduto não dá para começar as obras do VLT, obviamente, para cruzarem aqui esta antiga pista, né? Então depende também de outras empresas que estão construindo, né, esse viaduto também. Aqui, como estamos cruzando com a rodovia, obviamente que o semáforo sempre vai ser mais demorado, né? E a gente vai seguindo em frente. Então vou mostrar para vocês o caminho depois, chegando à primeira estação que nós temos ali construída, que é a estação Mascarenhas, perto da rua Mascarenhas de Moraes, aqui em São Vicente, que ali justamente partem os primeiros veículos, né, os veículos na viagem teste, que pode ir, por exemplo, da Mascarenhas até a Pinheiro Machado, em Santos. Notem como demora o semáforo, não vou cortar o vídeo, porque é um vídeo em tempo real. Então a primeira fase do VLT da Baixada Santista justamente vai ser entre a estação Barreiros e a estação Porto, lá no Macuco, na esquina das avenidas Senador Feijó com Conselheiro Rodrigues Alves. Então, e onde justamente no Macuco é onde vai ficar a garagem dos VLTs, né? Então, por enquanto, nós não temos aí a garagem, então os VLTs que vão chegando vão ficando aí ao longo da linha. Então vamos seguir em frente aqui, cruzando a rodovia dos imigrantes, e aqui temos um trecho ainda também sem os trilhos do VLT. Lembrando que esta gravação, este vídeo, não tem qualquer vínculo com as obras do VLT, e sim, é um modo de registrar, do ponto de vista do usuário, do munícipe, como é que estão as obras hoje. Então vocês aqui têm uma visão real do VLT, né? Porque é assim que está a obra atualmente. Aqui já temos uma área que já está sendo preparada, porque justamente aqui, esta estação aqui que nós vemos, é a estação Mascarenhas. A partir daqui é que saem as viagens teste, que eles chamam de precursoras, né? Que é bem antes do funcionamento
em si. Então, a viagem teste do VLT, até para as pessoas se acostumarem, né, com o sistema de transporte do VLT. Hoje é domingo, então hoje não há qualquer movimentação do VLT. Porque o VLT, ele só funciona, os testes são feitos apenas nos dias de semana em uns horários pré-determinados. Obviamente que vocês notam que está balançando, porque isso aqui é uma improvisação da câmera aqui no carro, né? Eu não posso ficar segurando a câmera, então eu tive que fazer uma improvisação, né? Para colocar aí o VLT. Colocar o VLT não, para colocar a câmera. Agora aqui já estamos numa área que é daquela fábrica de vidros de São Vicente. Ali nós vamos ter a próxima estação, é a estação São Vicente, que remonta à época que existia a estrada de ferro Sorocabana, justamente porque o VLT ele ocupa a área da antiga estrada de ferro Sorocabana, especialmente aqui em São Vicente e uma boa parte de Santos também. Então, em São Vicente, a estação, justamente o VLT, fica próximo de onde era justamente a estação São Vicente da estrada de ferro Sorocabana. No caso, quando era usado para passageiros, lógico. Aliás, a estrada de ferro Sorocabana, no trecho do litoral, ela serviu muito ao acesso até a região lá do Vale do Ribeira. Então era um trem, né, que até inclusive aí existem os espaços, não existe mais a ferrovia, a linha, né, mas poderia haver justamente uma continuação até a Juquiá, né, que é já no Vale do Ribeira, do VLT, por que não? No futuro, né? Eu acho que é totalmente viável isso. Pelo menos em alguns fazer trechos, né? Aqui sim, estação São Vicente do VLT. Aqui também é chamada de linha amarela para os automóveis, né? Uma linha que liga a Praia do Itararé até a Rodovia dos Imigrantes e mais a área da Continental de São Vicente. Então, um acesso rápido que temos. Adiante, nós vamos passar por baixo da Avenida Antônio Emerick. Viaduto. Aqui tem o viaduto, então a gente vai passar por baixo do viaduto. Então, temos aqui. Agora aqui a estação Emerick, justamente fazendo menção à Avenida Antônio Emerick, que é logo ali. E assim a gente tem uma noção do percurso do VLT em São Vicente, desde ali da futura ponte, da futura estação dos Barreiros, né, que ainda está ainda só com uma parte ali da estrutura, até aqui. E aqui a estação Nossa Senhora das Graças. Em São Vicente. É isso aí, pessoal. Um pouquinho do VLT para vocês neste 30 de agosto de 2015, ok? Um grande abraço e até a próxima.